Hera chega aos limites da loucura. O ódio que alimenta em seu íntimo a faz pensar em Ares, seu legítimo filho com Zeus e da linhagem pura. Cansada e humilhada pelas vitórias de Hércules, seu enteado bastardo, Hera inspira Euristeu, dando-lhe o encargo de dar fim ao herói e suas glórias. Seu plano, recheado de maldade e vingança, era simples e sutil. No oitavo trabalho, elevou a 1000 o grau de dor, suor e dificuldade. O seu neto, Diomedes, com as éguas Podargo, Dino, Lampon, mais achando, espalha um terror, morte e espanto por toda a Trácia, águas, céu e terras. Estômagos são porto e desafio ao que as bocarras, sem temor, misturam, mastigam, dilaceram e trituram, de estrangeiros e náufragos a fio. No espetacular ato antropofágico, sangram e escorrem pelos beiços brutos, com resíduos dos intestinos grossos ao som da quebradeira infernal de ossos. Acabar com este banquete trágico ou servir de bandeja os próprios músculos? O que escolhes, ó Hércules? Responde! Sabes bem que de mim ninguém se esconde. Euristeu dá-se ao luxo de indagar, mas sabe muito bem qual é a resposta. Em silêncio profundo, devagar, Hércules ergue-se iracundo. Sério, começa a caminhar, nem fecha a porta. Faz de seu pensamento um cemitério, onde relincham éguas sem cabeças, insensíveis ao que lhes aconteça. Mas que viagem, diz para si mesmo, apressando seu passo rumo à guerra. Não terei um minuto para a paz, nem nenhum dos meus passos será a esmo. A cada golpe, o sangue sobre a terra dará seu testemunho em tom loquaz. E bem maior será a minha vitória, quando afinal houver um fim nessa história. Por ser filho de um deus com uma ninfa, Diomedes governava sem escrúpulos, sem remorsos, sem freios e sem rédeas. É possível até que o mito minta ou fantasia em 1000 versos esdrúxulos, mas, na verdade, foram suas éguas a inspiração do enredo xenofóbico que exalta a morte, a tortura e o ódio. A ordem de Euristeu foi muito clara. Hércules tem em mente a cavalar tarefa e anda como se galopasse. Para cumpri-la, vai além da clava necessitar de auxílio militar e lealdade de quem o acompanhasse. Diomedes terá de baixar a crista. Abdero é o número 1 da lista. Era o seu Eromeno favorito, gostava de tê-lo sob sua tenda e ao seu lado enquanto cavalgava. Porte médio, sagaz, muito bonito, honrado, inteligente, diz a lenda que Abdera era chegada a uma clava. Agora juntos, novamente vão à guerra, à vitória, à celebração. Antes Hércules ao oráculo consulta, mas lá reacende a encrenca com Apolo. E em vez de um bom conselho, leva um pito da pítia da vez, que até mesmo insulta. Hércules enlouquece e leva ao colo o trípode que arranca sem pejo ou rito. Sai proferindo pragas, impropérios e maldições ao templo dos mistérios. Você vai me pagar e é dobrado! Gritou alto e bom som Apolo aos céus, promovendo o maior dos escarcéus. Não lhe basta um devoto assassinado? Interrogam Apolo cara a cara. Hércules franze o senho e se prepara. Aqui ninguém é mais deus do que o outro. Está a fim de lutar, é o que vai ter. Apolo não se mexe e vai para cima. Hera devia tê-lo morto a soco. Não, eu tinha o direito de nascer. Mas não de profanar, diz e se aproxima. É com o dedo em riste que Apolo ataca. Hércules não recua, contra-ataca. Súbito, um raio quase os parte ao meio, dando um fim à batalha fraticida. Os dois por pouco não borra a calça. Zeus não põe sal a gosto no tempero. Hércules cai em si e, puto da vida, se acha o último dos malas sem alça. Então devolve o trípode com desculpas e sai espiar outras velhas culpas. Zeus, no jardim, pensa com seus botões. Estou em todos. Tudo é o que sou. Hera me confundiu mais uma vez. Mas sempre sei quais são as intenções. A eternidade está onde eu estou. Para o Degas aqui, não tem talvez. Hércules paga a conta da traição. Minha traição. O único caminho, tomar a fêmea e gerar um preposto. Não era para ela descobrir, não. Eu entrei disfarçado, de fininho. A humana nem ao menos viu meu rosto. Bah, estou bêbado de luz e vinho. E bêbado, serei eu, meu adivinho? Hércules está bem disposto e malha.
Seus pensamentos claros são augúrios de dias de luz, vinho e bons amigos. Abdero organiza tropa e tralha. Gritos aqui e ali, risos e murmúrios. O moral alto ignora os inimigos. Já são muitos guerreiros em manobra, e a maioria é pau para toda obra. Zeus, no alto do Olimpo, move os dados. A sorte está lançada. E Hera sabe, estou atento a todos os seus passos. Hércules treina seus novos soldados. Pega pesado, bate de verdade, ensina-os a não deixar espaços. Quer um exército compacto, ágil, um ariete letal sem ponto frágil. No caminho, Hércules ri por nada. Abdero o acompanha e todos riem. As gargalhadas vão e vêm sem pausa, eliminando o estresse da jornada. Só precisam de alguém em quem confiem, meu amigo, e mais uma boa causa. Sabe as palavras, Hércules, por Zeus, serão invencíveis porque são seus. Que alguns deuses e deusas não te escutem. Depois, junto à fogueira, tem visões. São imagens confusas, desconexas, mas reconhece os dois e o que discutem. Vê Hera lançar pragas e previsões e Euristeu confessões mais que perplexas. Eu cansei das vitórias do bastardo. Já não suporto o peso desse fardo. Quero Hércules morto, morto, morto. O filho do meu filho legítimo, Diomedes, rei da Trácia, o matará. Ares, o deus da guerra, está no seu corpo. Seus saberes, seus genes, tudo implícito. Apesar da mãe ninfo, igual não há. Entendeu? Eu vou ter que desenhar. As imagens e sons somem no ar. Hércules cai em si. Ventre maligno, rainha das serpentes, matarei. Sim, matarei Diomedes, ser nefasto, e a Zeus me manterei fiel e digno. A ti, Hera, e a teu ódio, vencerei. Teu neto será estrume em meio ao pasto. Atena, claro, foi ela outra vez, não foi obra do acaso, do talvez. Atena me mostrou ao vivo e em cores toda a sorte da trama dos velhacos. Parto agora com a alma incendiada. A caminho, não deixa de olhar flores nem de sentir perfumes nos penhascos. A natureza em festa é sua aliada e Trácia, um ponto fixo no horizonte. Nem dúvida, nem medo em sua fronte. Durante a travessia para Bistônia, o mar calmo, as águas azuis, sol e luz em abundância, relembrou a viagem a Feras. Sua insônia, o corpo queimando sobre o lençol e o remorso que nunca abandonou. Recorda que se viu triste e ilhado, completamente só e incomodado. Admeto, o recebera como sempre, abraços, beijos e alma hospitaleira. Mas no ar cheirava algo diferente. Hércules não levou na brincadeira. Bebeu, comeu, dançou até cair. No palácio, um véu sobre o ambiente o encheu de dúvidas, perguntas, caos. Mas do caos veio a luz. Vou descobrir as razões do silêncio dessa gente. Agem como se todos fossem maus. Há algo de podre no reino de Admeto, e somente a Aletheia eu me submeto. Pegou pelo pescoção um cortesão e a verdade surgiu como um relâmpago. Ou melhor, transformou-se em longa história, uma trama de amor e de traição. Nela, Apolo, de Zeus, recebe um tranco por trucidar ciclopes em memória a Asclépio, deus da medicina e cura, seu filho morto e causa de tal fúria. Zeus, como quem se livra de uma peste, obriga-o a servir e amar ao rei. Apolo a ele logo se afeiçoa, ajuda-o a conquistar a linda Alcestes, com leões, javalis, como manda a lei. No olhar dos dois o amor se aperfeiçoa, e um tempo bom, feliz, cai sobre o povo, e o que era velho e gasto, põe-se novo. Muito mais fez Apolo pelo amigo. Cloto, Láxis, Átropo, as três moiras, suas irmãs, teceram-lhe outro fio de vida ao atender o seu pedido. O acordo previa, entre outras coisas, o respeito ao teor do desafio, substituir o rei na hora da morte e concordar em dar a si tal sorte. O rei, acreditando ser amado, com tantos servos lhe devendo graças, não se preocupou em nenhum momento, mas nem seus pais, sentindo-o acamado, deram alívio ou conforto às desgraças. Somente Alceste, por amor, no intento de salvá-lo, se entrega totalmente. Gratidão e paixão é o que ela sente.
admito, horrorizado, surta, rosna, mas tem recursos nulos, forças parcas. E as moiras bem aceitam essa troca. Então, enquanto Alceste perde a vida, o bom rei recupera a velha forma. Hércules, aportara em sua doca, recebeu-o com as honras de vida, mas se sentia pobre, tolo e pobre. Abandonou o amigo e a alegria. Nada o faria ser feliz de novo. Mas Hércules, sentindo o sofrimento ao rei, não negou o trono ou fidalguia. Quase arrancou Amídalas a soco para se informar e agir a tempo. A Thanatos prepara uma cilada e dá fim à tragédia anunciada. Alceste recupera-se e o reino assiste ao reencontro do casal. Hércules sorri e volta ao duro treino. As lembranças melhoram seu astral. Agora é que são elas, diz para si. No horizonte, as belas praias da Trácia incomodam-no como um déjà vu, onde ondas quebram com mais contumácia. Invade, ataca, mata, golpeia, urra e vocifera como um animal. Enquanto seu exército surra e esmurra, as éguas de Diomedes no curral, violentas, jogam-se às paredes, muros, mordem-se, babam, arrancam sinacos. Hércules dá porrada, soco, murros, sua clava com a força de 1000 tacos, estraçalha os miolos do rei Trácio. Mas finda a belicosa lida, para, e a dor que sente a nada se compara. Abdero, morto, ocupa todo o espaço. Seu corpo foi ração e sacrifício, carne viva entre os ossos do ofício. O abdômen, por mordidas dividido, está mais espalhado que o seu sangue. Hércules, por remorso consumido, culpa-se e abraça o fiel amigo exangue. Então dá de comer às éguas, corpos e mais corpos. Diomedes foi o primeiro, comeram-no, mas a outros recusaram. Calmas, tranquilas, desprezando mortos, pastam entre flores, prontas ao enterro daqueles que um dia as desafiaram. Hércules, a Euristeu só transfere o fardo de entregar a Hera as éguas. A deusa, ao vê-las, mede as próprias réguas, solta-as e se afasta em ritmo sério. Aos pés do Olimpo, os deuses se enfurecem e sobre as éguas lançam grandes lobos. Longe, os povos gentis até esquecem governantes que os tratam como tolos. Mas quando acaba a vil carnificina e a negra Alcateia uiva esfaimada, ninguém pergunta ou quer saber mais nada. Nem Zeus sabe a quem a ira se destina.